Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Lu e você está no Lu Sem Filtro. Pois é, ontem foi domingo de Páscoa, comi um monte, gente, comi, mas comi, mas comi, comi bem, viu? Eu fui na casa da minha cunhada, ela fez um monte de comidinha lá e tinha carne assada e tinha sobremesa, sabe? Não aguentei nem jantar de tanta coisa que eu tinha comido. Aí o que acontece? Quando a gente come demais assim, no outro dia a gente costuma fazer um detoxezinho, né? Sabe? Dar aquela maneirada, porque senão, né, vai juntando e a gente vai engordando cada vez mais. Aí quando a gente come assim exagerado, no outro dia a gente procura comer um pouco menos, né? Pra. Sabe como que é, né, gente? Você come muito num dia, muito no outro, muito no outro. Quando vai ver, você engordou 5 quilos. Então a gente dá aquela maneirada para segurar o peso. E o que que a gente faz? A gente costuma fazer um chazinho. Hoje eu vou fazer chá de camomila, tá ali em cima, ó. Mas eu também gosto de chá de hibisco com canela e cavalinha. E assim que a gente chega da festança, a gente toma isso aqui, ó. Psyllium Husk. Gente, é uma maravilha para quem sabe tem prisão de ventre. Nossa, é perfeito. Você toma uma colher disso aqui com água, depois bebe, ingere bastante água mesmo. E olha, você faz o cocô mais maravilhoso que você já fez na sua vida, viu? Eu digo isso para quem tem prisão de ventre, tá, gente? Só quem tem prisão de ventre sabe como é difícil essa vida. Então, eu conheci esse produto aqui como Metamucil. Que eles vendem em farmácia, tem um sabor maravilhoso de laranja. Aí eu fui pesquisar direitinho, né, como que era, se eu encontrava mais barato. Aí eu encontrei esse Psyllium Husk, que é praticamente a mesma coisa, né, que é Plantago, é da família Plantago. Olha lá, Plantago ovata, que é o mesmo ingrediente que vai no Metamucil. Só que o Metamucil é saborizado, né, bem fininho, é gostoso de tomar. Esse psyllium que ele eu não gosto, sabe? Porque eu tenho um pouco de dificuldade de tomar, porque eu acho que ele tem um sabor estranho. Mas fazer o quê, né? Esse aqui é bem mais barato, sai muito mais em conta do que o saborizado, então a gente toma assim mesmo. Antigamente, assim que a gente começou a comprar desse aqui, eu misturava com Tang, sabe aqueles Tang sem açúcar? E batia. Só que ele não ficava a mesma coisa, não. Não ficava gostosinho, não. Aí eu parei e comecei a tomar puro assim mesmo. Aqui em casa eu e meu marido tomamos, né? A gente compra o um pacotão assim, dura bastante tempo. Aí cada vez que a gente toma é uma colher. Normalmente, nós costumamos tomar depois de comer muita gordura, assim, ou quando a gente acha que faltou fibra na alimentação, sabe? Aí a gente vai e toma o Psyllium Husk. É maravilhoso, mas tem que beber muita água, que senão o efeito dele vai ser contrário, né? Em vez de soltar lá as fezes, ele vai travar, sabe? É isso. Maravilhoso. Recomendo. Caso vocês não conheçam, queiram experimentar, vai estar tá aí na descrição, tá bom? Outra coisa que eu adoro é essa stevia aqui, ó. A stevia, normalmente ela tem aquele saborzinho amargo, né? Esse aqui ele não tem, gente. É maravilhoso. Eu gosto muito. Ele é caro. Da última vez eu acho que eu paguei 40 e poucos reais, né? Em 40 gramas, mas dura muito. Eu acho que já faz uns 4 meses que eu comprei e ainda tem bastante. Ó, o problema dele é que ele vai, sei lá, parece que vai entrando umidade e ele vai ficando assim, sabe? Vai juntando. Aí tem que dar umas esmagadas antes de pegar. Ó, ele fica assim, né? Eu vou colocar aqui, ó. Tchum! É isso. Tá fervendo, vou colocar minha camomila. Aqui. Colocar a camomila. Dá uma mexidinha. Dá uma mexidinha, aí eu já desligo. Ele não fica muito doce, não, tá? Ele fica bem fraquinho de doce, mas já faz diferença no sabor. Aí, ó, dá aquela tampadinha, né, ó. E é assim que fica. Eu odeio adoçante, sabe aqueles adoçantes que fica com aquele gosto na boca? Gente, eu odeio mesmo. Aí, esse aqui eu gostei muito. Eu uso ele para fazer uns docinhos também. Esse aqui, quando eu tô com vontade de comer alguma coisinha doce, faço uma mistureba e coloco um pouquinho desse aqui e já mata a vontade. Outra coisa que eu gosto também
Só que eu acho caro pra caramba. É isso aqui, né? Pelo tanto que ele rende, né? É isso aqui, ó. Tem 300 gramas. Eu uso pra fazer bolo. Fica bem gostoso. Parece açúcar normal mesmo. O problema é que você tem que usar a mesma quantidade de açúcar, né? Por exemplo, se você vai usar duas xícaras de açúcar, você vai ter que usar duas xícaras desse adoçante. Então ele não rende nada. Mas eu gosto de fazer calda, sabe? Frutas em calda, morango, para colocar assim no iogurte, tá? Fica bem gostoso. Às vezes ele parece que dá uma empedrada, sabe? Mas é gostoso. Esse que eu acho que vale a pena assim, ó. Olha aqui, uma xícara Linha Sweet Natural equivale a uma xícara de açúcar. Gente, o Velps tá lá fazendo live do dia 1º de abril. Só tá contando mentira lá, meu pai. Então, vai esteviol aqui também, ó. Glicosídeos de esteviol. Eu acho interessante. Eu encontrei uma promoção na Americanas que ele tava R$ 21, aí eu comprei um monte de uma vez. Aí agora esse aqui é o último, mas também já faz tempo que eu comprei, ó, foi ano passado. Ele vence em 2026. A validade dele é bem longa. Era um produto relativamente novo quando eu comprei. Só que caro, hein? Hoje eu acho que tá uns R$ 30. Isso aqui também, ó, chia. Eu aprendi a gostar. Não, eu não sabia como que comia isso. Aí eu vi uma nutricionista ensinando a fazer, né? Aí de vez em quando eu faço aqui em casa. Ela recomendou, gente, que não pode colocar isso aqui, ele desse jeito no, nos pratos, né? Que, por exemplo, vai comer uma mamão, joga isso aqui em cima. Isso não é o ideal, sabe? Porque o que acontece? Ele, essa sementinha aqui, ela fica toda gelatinosa, né? Então, o que acontece? Ela vai sugar água. Se você não hidrata ela antes, ela vai sugar a água do seu corpo. Então, em vez dela fazer o bem, te soltar o intestino, né? Fazer as fezes se movimentar, ela vai prender, vai reter no seu corpo ali, você vai ficar com aquela sensação de empachado, né? Vocês conhecem essa palavra? Empachada? Minha avó que usava, tô empachada. Já vi engraçada. Olha ali. Eu tô vendo parece uma sujeirinha ali. Então é isso aí. Assim, sempre que eu encontro por um preço bacana, eu compro. É, aí o que eu faço? Eu coloco no leite batido com morango. Fica bem gostoso. Aí eu deixo, né, de um dia pro outro. Ou da manhã, né? Faço de manhã para tomar à noite. Gente, é maravilhoso isso aqui. Antes de ouvir a nutricionista falando lá, eu colocava em cima das frutinhas, né? Mas aí eu parei. Agora eu só tomo se tiver hidratada. Esses aí são alguns dos nossos segredinhos para tentar, pelo menos, manter o peso, né, gente? Porque do tanto que a gente come, né, tem um pão de garfo e a gente gosta de comer, né? Então a gente procura comer do mais saudável, usar uns truquezinhos, né, para não engordar tanto. Se come muita algo doce assim, muito doce, muita gordura e a gente já toma o Psyllium. É assim, comeu demais num dia, no outro dia já come menos, né? É isso que a gente faz. Também dava para praticar um pouquinho mais de exercício, né? Mas a gente tá meio parado aí. Estamos pretendendo voltar, né, em breve. E você, conte para mim o que que você faz para manter seu peso, para ficar em forma, para ficar saudável, né? Acho que o principal é ficar saudável. Se você se alimenta bem, já faz uma boa diferença aí, viu? Porque a comida também é remédio, viu? Ela pode ser um veneno, mas pode ser um remédio também. Uma alimentação saudável também ela previne, né, vários tipos de doenças. Já conta pra mim qual que é o seu segredinho de vida saudável que eu quero saber, hein? E eu que tô procurando um adesivador aqui pra minha cozinha e não tô encontrando, gente. Eu acho que eu vou ter que acabar eu mesma adesivando. Será que eu dou conta? Será, será? Se for pagar muito caro, eu também não pago, não. Tá aqui meu copinho de água. Deixa eu mostrar pra vocês como que é. Olha só, é assim, ó. Coloco uma colher mais ou menos assim. Gente, não é gostoso, não é cheiroso, tá?
É só fibra, né? Meu marido fala que eu sinto o cheiro demais, né? Mas é bem ruinzinho. Aqui, deixa eu colocar aqui. Olha lá, olha como que fica. Eu vou colocar um pouquinho separado ali para mostrar para vocês como que fica. Esse aqui eu vou tomar. Não dá nem para deixar muito tempo assim, olha que ele começa a engrossar e fica horrível para tomar. Então tem que já misturar ali e beber rapidão. Eu tomo ele, depois tomo mais um copo de água. Deixar o estômago bem cheio. Aí eu passo o dia inteiro saciada. Ó, vou pegar o mesmo copo aqui, vou colocar um pouquinho, mexer. Acho que dá pra colocar um pouquinho mais de água aqui. Assim, ó, mexer. Aí vou deixar um tempinho parado pra vocês verem a gelatina que ela vira. Tem algumas pessoas que colocam esse aqui também na comida, sabe? Fazer pão, essas coisas. No lugar de ovo, né? Ó, já tá começando a engrossar, ó. Ele fica bem grossão. Enquanto meu psyllium vira gelatina, eu vou mostrar pra vocês um videozinho que eu gravei lá na casa da minha cunhada, mostrando a cuba dela. Gente, que cuba legal, viu? Ó. Vou deixar aí para vocês verem, tá? Gente, eu tô aqui na casa da minha cunhada. Olha só, tô apaixonada na pia dela, na cuba. Olha só, tem até isso aqui para lavar copo. Lena, mostra para nós aí, Lena, como que faz para lavar os copos, menina. Gente, que chique, olha só. Que legal. Olha aqui, ó. Detergente, aí lava ali. Nossa, é muito legal, gente. Aí aqui, olha, tem aqui, tem esse botãozinho ali, ó, a cascata. Olha só, gente, que legal. Tô apaixonada. Muito high-tech a sua pia. Adorei. Olha só, ainda puxa ali. Olha que legal. Meu pai do céu. Essa é chique, hein? É linda, Lena. Engraçado que a gente vai ficando velho, vai ficando feliz com cada coisa, né? São coisas tão pequenas, coisas que a gente nunca nem reparou e de repente começa a achar legal. Fala, nossa. É isso, gente. É a idade chegando. Então, com pouco tempo, olha só, ele fica assim. Ele costuma ficar mais grosso ainda, tá? Esse aqui, ó. Com alguns minutos, ele fica assim. Ele fica assim, ó, no nosso estômago, no nosso intestino. Aí o que ele faz? Ele gruda na gordura. A gordura entra aqui. Isso aqui ele dificulta que o teu organismo, né, transforme o que você comeu em gordura. Dificulta a transformação do carboidrato em açúcar. É isso. Dificulta, né, gente? Não impede, dificulta, tá? Ó. Parece natto. Assim eu não tomo mais nem. Por isso que eu tomo bem antes dele ficar grosso. O cheiro, gente. Se você tem problema com cheiro, você não pode tomar isso aqui, não. É cheiro de mato. Da última vez que eu comprei, eu acho que eu paguei R$ 73 no pacote de 1 kg. Aí o que eu faço? Quando tá mais barato, eu compro bastante. E quando tá caro, eu compro um pacote só. E assim vou indo. Agora já tá quase acabando, já tenho que comprar de novo. Porque ele não tem o prazo de validade dele é longo, né? Ele não estraga fácil, então dá para deixar armazenado. Se eu encontrar o link dele, eu deixei na descrição para vocês, tá? Então, pessoal, essa aqui é a minha dica de como se livrar da gordice dos dias festivos. Então, pessoal, essa aqui é a minha dica de como se livrar da gordice, né? Da gordura dos dias festivos, né? A gente come mais saudável, toma um chazinho.
assim que chega da festa, já toma uma colher de psyllium com água, já bota pra cima lá. No outro dia também toma um pouquinho. E é isso. Esse aqui não pode ser tomado com muito exagero, tá? Porque em vez de fazer bem, ele acaba fazendo mal. E é isso aí, pessoal. Não esqueçam de dar aquele like e deixar seu comentário aí pra mim, tá? Eu vou ficando por aqui e até a próxima.